Quer aprender a lucrar mais de 500 mil coins graças aos IconSwap? Isso mesmo, a gente vai se basear aos desafios, aos objetivos dos IconSwap para ganhar muitas e muitas coins com esse técnico de trade muito boa que você tem que seguir passo a passo comigo. A gente vai observar quais são os times, os jogadores, os horários e os preços que tem que botar para vender e conseguir ganhar muitas coins aqui comigo. Mais de 500 mil coins. Tudo que eu vou te falar aqui para você também conseguir ganhar muitas e muitas coins com esse trade. Fala aí, galera, bem-vindos aqui no canal, eu sou o Felex. Se você não é aqui no canal, vá se inscrevendo agora, se inscreve lá, que é um simples clique pra vocês, significa demais pra mim. É gratuito, você vai estar aqui ficando ligado em todas as novidades do FIFA. Em trade, glitch, configuração, tática profissionalizada, muito mais por aí. Soluções de DME, tem muita coisa aqui no canal que eu ajudo demais vocês, cada um de vocês aí, pra vocês melhorarem no FIFA, ter mais coins, mais jogadores bons e melhorar o seu resultado na Weekend League. Então segue, se inscreve pra você ficar ligado em tudo. Galera, tem uma novidade aqui no canal, tem uma novidade muito boa, tô muito feliz de anunciar com vocês a minha nova parceria com o site de coins, a U7Buy, um site de coins muito bom que você pode comprar coins com um preço muito menor do que normal. É o site que vende coins mais baratas possíveis e com o código FELEX você vai ter um desconto de 5% para comprar coins. Vai estar primeiro link na descrição, esse site fantástico para você comprar coins, que é muito bom, muito barato, qualquer pessoa pode comprar e você vai ter 5% de desconto com o meu código FELEX. Então aproveita, vai lá, compra, só para você ter esse desconto e poder comprar coins fácil, tem que ser com o link na descrição. Então vai pelo link na descrição, você vai poder comprar essas coins muito bom, muito fácil e muito barato para você. Galera, esse vídeo está sendo patrocinado pelo Football Team Game, um jogo fantástico por telefone e computador que você pode instalar agora gratuitamente no seu computador, um telefone, aquilo que for, você vai poder jogar muito bom mesmo. É muito bom, galera, você pode ser um jogador de verdade, treinar, ter uma vida de um jogador de verdade, vai se divertir muito com esse jogo. Segundo link na descrição, você vai poder jogar esse jogo fantástico. Então, galera, como sempre, um salve para duas pessoas aqui no canal. Se você quer aparecer aqui no vídeo, tem que me seguir no Instagram, me segue lá. Esse aqui é meu Instagram, me segue lá. E também tem que comentar aqui no vídeo com o Felex, manda um salve desse jeito aqui embaixo e você vai estar aparecendo aqui no próximo vídeo. Ativa o sininho, porque o primeiro a comentar, um dos primeiros a comentar, Felex, manda um salve, vai aparecer aqui no vídeo. Só que fica de olho, porque às vezes eu escolho o primeiro, às vezes eu escolho o segundo, terceiro, quarto, quinto, é um pouco aleatório. Só que se você comentar primeiro, tem mais chance ainda de você aparecer. Então, vamos começar com os salves. Um salve para ZicoNR, tamo junto, ele me seguiu no Instagram, me segue lá também você, pra você ficar ligado em tudo. E um salve para o YouTube Warden, tamo junto aí, mano. Então, se você quer aparecer, ativa o sininho, se inscreve, comenta, me segue no Instagram, pra você ter um salve aqui do Felex. Então, galera, estamos aqui no FIFA, estamos no FIFA, o que é que você tem que fazer pra conseguir ganhar todas as coins graças a IconSwap? Então vamos ver aqui juntos quais são esses objetivos da IconSwap que dá pra lucrar bastante. Então vamos aqui nos objetivos. Então, eu já fiz um desafio ontem mesmo que lançou os IconSwap, já fiz ontem. Cadê? Eu já completei ontem mesmo, vamos ver onde é que tá. Aqui, olha. E essa DM aqui está muito interessante. Vença 7 partidas nos Amistos Live, uma ação só com jogadores espanhóis no elenco. Então, essa DM aqui, como não precisa ser primeiro dono, muita gente está comprando jogadores espanhóis. E eu vou te falar quais jogadores espanhóis você tem que investir para ganhar bastante coins, que o preço subiu demais e você tem que aproveitar e conseguir comprar para um preço mais baixo para você ganhar bastante coins. Um desses jogadores é o Inaki Williams. Inaki Williams, você já deve conhecer ele. Aqui está ele, Inaki Williams. Ele estava indo lá para uns 9 mil coins. Estava lá uns 9 mil coins, aqui está aí, olha. 9 mil coins, 8.900 é o preço mais baixo que você acha no mercado do Inaki Williams. Mano, ele é um cara 81 de overall. Em fevereiro, que o FIFA já começa dando uma caída, custando 8.500 coins, é muita coisa. E você tem que aproveitar e comprar ele para um preço bem menor. Como fazer isso? Como lucrar com ele? Vou te explicar passo a passo. Primeira coisa, você pode comprar ele no lance. No lance, a gente vai comprar ele lá para os 4 mil coins por aí. Vem aqui, bota 4 mil coins, 4.500 por aí. E vai tentar comprar ele no lance desse jeito aqui embaixo, galera. Aqui, ó. Bota 4.500, vai dando lance nele. Em todas essas cartas que estão aqui, você vai dar lance nele de máximo 4.500. Ou se você quiser ganhar menos coins, bota 6.500 coins. Pra você conseguir ter um lucro bom, só que não exagerado como 4.500. Tem duas chances. Ou 4.500 ou 6.500 por aí. Nos dois você vai lucrar bastante coins. Só que 4.500 é óbvio que vai ganhar bem mais. Vai conseguir fazer bem mais coins no final do trade. Então você vai vir aqui, vai botar 4.500 aqui, olha. Opa, vou botar 4.500 aqui no lance. E vai conseguir fazer esses lances aqui pra vocês. Vamos aumentar. Chegar a 4.500 e vamos parar.
e aqui tá o lance. Só que se você quiser fazer de maneira diferente, você olha no lance aqui, normalmente em todos eles, lances normais. E pode ser que você, desse jeito aqui, vai conseguir comprar ele até por menos. Tem chance que as pessoas não dão um lance maior que o seu, você compra por menos ainda, tipo 3.500, 3.000 coins, por aí. Então minha dica pra vocês é que você dá lance em todos eles, todos mesmo. Lembrando, seu limite, o máximo que você pode dar é de 4.500 coins. Você vai dando aqui lance em todos, vai dando. E uma hora vai parar, vai acabar a lista de jogadores e você vai parar. Quando você parar, você vai esperar um pouquinho, vai passar o tempo. E quando passar o tempo, você vai ver que você conseguiu ganhar vários Nick Williams. Óbvio, nesses jogadores aqui que tá dando lance pouco, tipo esse aqui, você tem que prestar bem atenção, porque vai ter outras pessoas que vão dar um lance maior que o seu. Elas vão dar um lance maior e você vai dando um lance maior ainda. Sempre assim, até chegar a 4.500 ou 6.500. Você escolhe aí seu limite, escolhe você que vai decidir. Lembrando, 4.500 ganha bem mais coins. 6.500 também ganha, só que o 4.500 é aquele top perfeito pra você. Óbvio, se você quiser ficar ali no meio, bota 5.000 coins e tá perfeito também. Tá ótimo pra fazer um belo lucro com o Nick Williams. Desculpa aí, galera, tem um erro com o áudio. Então o áudio até agora ficou um pouquinho ruim, só que voltamos aqui com o áudio perfeito pra vocês. Então, o Nick Williams pode comprar também no Sniper. Como assim no Sniper? Você vai vir aqui, vou botar 4.000 ou 5.000 coins por aí. Vamos botar no meio agora, 5.000 coins. Vamos dar preço máximo 15 milhões, vão abaixando toda hora até conseguir sniper a dele. Lembrando, os melhores dias pra você fazer isso é na segunda, que tem a primeira semana do Squad Battle e tem várias pessoas que abrem o pacote e acham o Nick Williams. Mais pacotes, mais jogadores de preço baixa. Na quinta-feira de manhã por aí, que o preço puxou tá um pouquinho mais baixo. De tarde tá ferrado, o preço tá muito alto, só que de manhãzinha ainda dá pra fazer alguma coisa. Na terça-feira também. Então esses são os melhores dias pra você fazer isso, que você vai conseguir achar ele por esse preço perfeito. Eu agora estou em um sábado, então não tem nada a ver o preço aqui. Não vou conseguir achar ele no Sniping. Pode ser que tenha uma sortezinha, que é bem provável achar ele no Sniping. É bem provável mesmo, só que a gente vai tentar. Vamos aqui tentando. Pode ser que eu achei, pode ser que não saiba. Você vai lá, tenta. Só que a melhor maneira é no lance mesmo. Então vai no lance que vai ter certeiro vários jogadores no seu time. Que você vai conseguir pegar ele vários no lance. Vai conseguir ganhar bastante coins com o Nick Williams. O próximo jogador é o Adama Traoré. Você deve conhecer ele, porque é um cara muito bugado. Então você vai vir aqui, vamos ver qual é o preço dele atualmente no mercado. Uns 3.000 coins por aí, cadê? Aqui, 4.000 coins, dá pra achar vários dele. 3.000 coins, vamos ver. Não tem 3.200, 3.400 também não tem. 3.600 também não. 3.800 coins é o menor preço do mercado. Tem alguns por 3.700, só que vão comprar ele na hora. Então, 3.800 é o preço que a gente vai se basear nele. Aqui você tem que comprar ele por máximo 1.200 coins. Como fazer isso? Desse jeito aqui, galera. Então, você pode comprar ele no lance, que é desse jeito aqui também. Você vai botar máximo 1.200 coins. Vamos procurar ele e olha quantos tem aqui da Montreal. Tem vários. Você vai dar lance em todos eles. Como a gente fez pro Nick Williams, já fazia também pro Adama Traoré. Vamos lá, vamos dar lance em todos eles. Dando lance. Até chegar a 1.200 coins. Muito importante. Máximo 1.200 coins. Aí você vai ter um lucro bem bom com ele e vai conseguir ganhar bastante coins com o Adama Traoré. Porque ele é espanhol e precisa dele naquele objetivo. Muita gente tá querendo comprar ele porque o cara é bugado demais. Então aproveite e compre também o Adama Traoré. Lembrando, ele é a mesma coisa. Você pode comprar no Sniping também. No Sniping você vai vir aqui, botar 1.200 coins. Preço máximo 15 milhões e vamos tentar abaixando toda hora pra você. Você vai abaixando toda hora pra você e você vai conseguir achar o Adama Traoré por esse preço aqui. Vai abaixando. E você vai conseguir também achar o Adama Traoré. Por último, a gente vai observar outro objetivo, que é esse daqui, galera. É o objetivo da Série A. Como assim Série A? Então, tem um objetivo sim, cruzar os jogadores da Série A italiana. Cadê? Aqui, ó. Troca de hidro Série A. Então, tem um jogador que aumentou demais o preço. E você tem que prestar bem atenção como comprar ele, qual preço você tem que comprar dele. Preste bem atenção. O jogador que eu tô falando é o Nainggolan. Raja Nainggolan aumentou demais o preço dele. Então, vamos procurar aqui. Nainggolan, o preço dele aumentou bastante. É um jogador que mais aumentou o preço nesses dias aqui. Aqui, ó. 4.000, a gente acha ele. Aqui, tava valendo anteontem. Tava valendo 1.000 coins. E agora aumentou bastante o preço dele. Aqui, ó. Vamos tentar achar por 2.500. Não tem. 2.200 também não. 3.000 também não. 3.400 achamos ele. 3.300, 3.400 por aí. 3.400 coins você consegue achar ele. Então você vai vir aqui, mesmo que o Adama Traoré, vai botar o lance pra você ter um belo lucro com ele. Vamos pesquisar todos esses Nainggolan. Aqui tem menos jogadores
Porque como eu te falei, hoje é sábado, não é o melhor dia pra fazer isso. Só que se você fizer isso toda hora, pesquisar naqueles dias que eu te falei, e o horário seria das 15 da tarde até as 7 da tarde, horário de Brasília. Preste bem atenção nesses horários. 15 da tarde até as 7 da tarde, horário de Brasília. Você vai achar muito mais jogadores no lance e no sniping também. Então preste bem atenção em tudo isso pra você também conseguir comprar esses jogadores. Aqui mesmo esquema, você vai vir aqui, vai dar lance em todos eles, até chegar a 1.200 coins. Máximo 1.200 coins você vai conseguir dar lance nele. Então vai dando lance em todos eles até chegar aquele preço. Lembrando, vai ter gente que vai dar um lance maior que o seu, só que com paciência você vai lá e vai conseguir pegar vários Nangolans por aquele preço. Ou se você quiser, pode comprar no Sniping também. No Sniping você vai vir aqui, vai botar 1.200 coins e vamos pesquisar ele desse jeito aqui. Lembrando, hoje é sábado, não é dia de fazer trade, porque o preço do mercado tá mudando demais. Antes sábado era um dia que dava pra fazer algum tradezinho, só que agora não tá dando mais. E os dias que tem que fazer é aqueles que eu te falei aqui no vídeo. Então segue tu passo a passo, faz do jeito que eu te falei, pra você também conseguir fazer bastante coins com esse trade. A gente vai baixando, vamos tentar pesquisar ele. Óbvio, eu hoje não vou conseguir achar, só que se você fizer naqueles dias, você vai conseguir achar vários no Sniping e comprar ele bem facilmente. Galera, esse aqui foi um vídeo bem rapidinho pra vocês entenderem como ganhar coins com o Zakonzop, os objetivos do Zakonzop e ganhar bastante coins com esse trade fantástico e maravilhoso pra vocês. Lembra de se inscrever, deixar o like, compartilhar com todo mundo. Esse vídeo é pra ajudar vocês a ganhar muitas coins, então compartilha com todo mundo e se inscreve pra ter vários outros vídeos te ensinando a ter bastante coins. Então se inscreve, deixa o like, comenta, compartilha. A gente vai se vendo no próximo vídeo. Bitch is mad on me cause I'm a fucking player. Your bitch is on that phone cause I'm a fucking player. All these bitches thirsty, I'm